tirar a sua própria vida, era morrer, era desistir. Mas o anjo da parte de Deus foi até Elias e disse: Elias, os teus pensamentos estão errados. A Bíblia diz que o anjo deu ordem para Elias: Elias, come, bebe e dorme, porque grande será a tua caminhada. Mudou os pensamentos de Elias, mudou a visão de Elias. E Deus está aqui nessa noite para mudar os teus pensamentos, para mudar a tua visão, para dizer que ainda não chegou o teu final, agora que vai ser o começo da tua vitória, agora que Deus vai agir, agora que Deus vai começar na tua vida. Não é o fim, é o início. Está começando? Está começando. E Deus é fiel para terminar aquilo que Ele começou. Amém? Ele é fiel. Por isso nós temos que ter esse entendimento, que Deus está aqui para nos abençoar. O que aconteceu que você parou no meio da estrada? O que aconteceu com você? O segredo é não parar na palavra do diabo. Amém? Não pare na palavra do diabo. Se o diabo falou que você não vai, você diz: eu vou, no nome de Jesus. Se o diabo falou que você não consegue, você diz: eu consigo, no nome de Jesus. Quebra as palavras do diabo na tua vida. Se o diabo dizer que você não consegue, vence o gigante. Pois eu te digo, não concentre no gigante, mas concentre no seu Deus, que o gigante vai cair. Não concentre naquilo que o diabo levantou contra a tua vida, mas concentre naquilo que Deus vai fazer na tua vida. Temos que escolher a arma certa para vencer o nosso adversário. Agora, eu quero dar aqui uma revelação para que você possa vencer o teu adversário. Quem quer uma revelação de Deus aqui nessa parte de Deus nessa noite? Você quer? Vou te dar uma revelação aqui nessa noite. Eu não, Deus vai te dar uma revelação aqui nessa noite que vai mudar o curso da tua história. Você crê nisso? Pastor Márcio, mas você está falando isso aí, Pastor Márcio? Sério? Sério. Quer ouvir? Então segura aí. Quer vencer o adversário? A Bíblia diz assim, Hebreus 11:1. Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se vê. O que está falando aqui nesse texto? A fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se vê. O que se esperam? Aonde você pode esperar alguma coisa? Nos seus pensamentos. Você tem esperança. Amanhã, meu dia vai ser bom. Amanhã, eu vou formar um schedule. Amanhã, eu vou ser um pregador da palavra de Deus. Amanhã eu vou cantar. Isso é muito importante. Presta bem atenção aqui para que você não perca. O que são pensamentos? Pensamentos, presta atenção aqui. Pensamentos são metas, planos, desejos, opiniões, ideias. Entenderam o que é pensamento? Agora, por que que você não pensa certo? Por que que você só pensa errado? Vou explicar. Mateus 9:4. Jesus diz assim: mas Jesus, conhecendo os seus pensamentos, disse: por que pensais